Um homem de 20 anos de idade foi preso em João Pessoa, na Paraíba, assim que desembarcou no aeroporto. Ao passar pelo scanner, profissionais do aeroporto suspeitaram que havia algo errado, e a polícia foi comunicada. Imediatamente o homem foi abordado. E ao fazer uma averiguação, os policiais observaram que havia droga presa ao seu corpo. Ele recebeu voz de prisão e encaminhado à delegacia. Lá o delegado de plantão interrogou o homem e ele confessou que estaria recebendo 3 mil reais pelo transporte da droga. De acordo com os policiais que realizaram a abordagem, quando ele embarcou aqui em Rondônia, não passou por scanner, o que pode ter facilitado o transporte do entorpecente. Com imagens de Michael Lima, Almir Sates para o jornalismo da SIC TV.